Bom, muito bem. Nós vamos então dar continuidade ao nosso evento, agora anunciando a tese número 5, Juizado Especial Federal, contributo para um modelo democrático de justiça conciliativa, que será apresentada pelo desembargador federal Paulo Afonso, idealizador desse evento, e que fez uma tese que seguramente será muito importante para a jurisdição do juizado, não só na quarta região, mas no Brasil como um todo, com reflexões importantíssimas e que foi, inclusive, objeto de publicação e prêmio pelo Conselho da Justiça Federal, para orgulho de todos nós. Então, o nosso desembargador dispensa comentários com relação ao seu currículo, doutor em Direito Público pela Unicinos, mestre em Poder Judiciário pela FGV e desembargador aqui na quinta turma do Tribunal Regional da Quarta Região. Além de ter uma história sensacional e que inspira e encanta a todos nós, não só na perspectiva de jurisdição, que é extremamente importante e sempre referenciada, como também agora, já há algum tempo e agora com muito mais intensidade na academia também. Então, desembargador Paulo Afonso, pedindo excusas pela singela apresentação, poderia estar aqui o doutor Savares ou outros, mas eu estou aqui nessa incumbência e muito feliz e honrado por fazer a apresentação de Vossa Excelência, a quem passo a palavra nesse instante. Bom, muito boa tarde a todos. Eu quero dizer que essas palavras aí do Zenildo carinhosas são devido à nossa amizade de anos e à admiração recíproca, né? Quando o Zenildo decidiu sair da Justiça Federal, eu fiquei muito triste, mas depois compreendi que ele tinha outra missão e que, na verdade, ninguém é insubstituível. Mas é um gap, é um vazio que ficou, nós sentimos isso, e felizmente ele está ainda entre nós, nesses eventos, vem dar palestra e sobretudo, continua a grande amizade. Bem, a minha tese foi justamente uma grande oportunidade no programa, no projeto CNJ, CAP-CNJ Acadêmico, Juizados Especiais Federais. Eu estava na coordenação dos juizados naquela oportunidade, fui procurado pelo professor Bolzan e vi nisso uma oportunidade para os nossos magistrados, para essa maior interação com a academia. E eu acabei me inscrevendo também sem muita. Achei que nem ia dar. O Bolzan me fez uma entrevista lá e disse: você nem professor, não é? Mas eu insisti, disse, mas eu já fui. Lembrei que há 15 anos eu tinha sido. Aí, realmente. Não havia caducado ainda o meu tempo de professor. E saiu esse trabalho, eu fiquei muito feliz, porque eu conhecia pelo lado de dentro o sistema dos juizados. Havia sido coordenador da COGEF e depois o assunto era exatamente conciliação nos juizados, e eu conhecia também o sistema de conciliação, porque havia coordenado o sistema de conciliação. E logo em seguida eu tive a oportunidade de conhecer melhor ainda, mais profundamente, o sistema dos juizados, porque tive a felicidade de ser corregedor-geral do regional do TRF da quarta região e interagir com os juizados, com os juízes de juizados, e isso me deu realmente muito fôlego e argumento para poder trabalhar na tese. Mas, sobretudo, quero ser grato ao meu professor orientador, que foi o professor Leonel Rocha, que é no Brasil dos discípulos do Niklas Luhmann mais, diria, mais conhecidos, que conhece mais a teoria dos sistemas. Ele e o Marcelo Neves são os dois grandes nomes, e mais alguns. Mas eu tive a grande felicidade de poder trabalhar e aprender com o professor Leonel. E a parte que é muito importante na tese, que é a teoria do Estado, e sobretudo as crises do Estado contemporâneo, e em especial as crises do Estado social, eu acabei aprendendo, foi com o Bolzan mesmo, que foi meu professor durante o doutorado, e a gente conseguiu dialogar muito sobre essa questão, e acabei escrevendo mais sobre o Estado social. Tenho a felicidade de ter uma obra publicada junto com o Jorge Miranda e o Gilmar, né, Mendes. Bem, pessoal, eu vou ficar de pé. Eu prometi para o Bolzan, ele tem que pegar a mãe dele no aeroporto.
O que eu tenho a ver com isso? Mãe é mãe, né? Para tentar... Tem como passar lá? Não, pode ser aqui mesmo. Aqui. Bom, o problema central da tese é um problema bem sucinto. Pelo menos eu deixei aqui nessa apresentação. Lá eu gastei pelo menos umas 80 páginas para definir esse problema. É o problema do déficit conciliatório no sistema dos juizados. A hipótese seria que o juizado, apesar do considerável avanço no campo do acesso à justiça e do reconhecimento de direitos sociais, ninguém duvide disso. Quando eu estou dizendo que os juizados representaram um grande avanço na questão do acesso à justiça, basta verificar o que nós pagamos hoje de RPV, que são direitos sociais. Basta verificar o número de ações que nós julgamos. Basta verificar a produtividade de cada juiz que compõe o microsistema dos juizados e vai constatar que, de fato, valeu a pena termos, lá naquela terceira onda do Boa Ventura, criado os juizados especiais federais. Mas a hipótese é de que há um espaço para que se otimize a atuação dos juizados a partir da conciliação, para que nós tenhamos como reflexo, como resultado, uma reafirmação da cidadania social e da implementação de direitos fundamentais, que hoje não se consegue porque justamente a estrutura dos juizados e a praxis dos juizados, a estrutura e a dinâmica dos juizados não são amigáveis para a conciliação. Quer dizer, se concilia muito pouco nos juizados. Eu mostrei na tese os percentuais de conciliação, a relação sentenças de mérito, sentenças homologatórias, e esses números, de fato, a pesquisa do IPEA, também essa última pesquisa multicitada, revela que, de fato, a estrutura dos juizados não tem conciliado como deveria fazê-lo. As possíveis respostas ao problema da tese, né, eu perguntei o que aporta o incremento conciliatório nos juizados. Quer dizer, se nós invertêssemos essa situação, o estado da arte, para que passássemos a conciliar mais os juizados, o que nós teríamos? Teríamos uma elevação do nível de cidadania, teríamos uma elevação do nível de democratização e do acesso à justiça e de uma resposta judicial adequada. Maior concretização do nível dos direitos, principalmente os sociais, e isso funcionaria como um indutor de cidadania social. Tem um capítulo inteiro que eu falo sobre o que é a cidadania social. E é importante referir que essa tal cidadania social está vinculada à concretização dos direitos sociais. E se nós olharmos a matéria que é objeto das lides tratadas nos juizados especiais federais, vamos ver que são direitos da Seguridade Social. Hoje, 73%, esse número é variável, o Márcio falou em três números, de três percentuais, eu acho que nós estamos perto de 80% hoje, dos processos tendo como parte, no polo passivo, justamente a autarquia previdenciária, o INSS. E há uma disputa, um conflito em torno, uma pretensão resistida em torno de direitos sociais da Seguridade Social. E em que sentido, conciliando, nós poderíamos ter elevar o nível de concretização de direitos sociais, que é um grande desafio, porque a Constituição, isso não há dúvida, e há um consenso doutrinário acerca da necessidade dos direitos fundamentais constitucionais sair do papel. Eu não vou falar sobre isso, não quero cansá-los com isso, mas é necessário reafirmar isso. Na era dos direitos, o Bob falou que a questão não era mais filosófica, a questão era prática.
era de efetivação dos direitos mesmo, que já estavam previstos na Constituição, e era preciso, então, dar-lhes sensibilidade social. E justamente a conciliação pode representar, objetivamente falando, um adiantamento no tempo do reconhecimento desse direito, do gozo, da fruição desse direito. O que demoraria num processo resolvido por sentença adjudicatória até 2 ou 3 anos, pode ser resolvido no início, no pórtico da ação. Essa é a grande vantagem. Com todas aquelas outras vantagens adicionais, periféricas, eu diria, que o João falou, de resgate da cidadania, de autorresponsabilidade, de autoestima, da possibilidade das partes participarem da solução do conflito que elas criaram, elas próprias, tudo isso constitui um quadro de vantagens que justificaram a minha tese. Bom, matriz teórica foi a estrutural funcionalista sistêmica, do Niklaus Luhmann. Tem algumas vantagens importantes, isso é um capítulo inteiro. Mas, basicamente, eu diria que eu tentei centrar a minha pesquisa sob o ponto de vista da estrutura e da organização, deixando, sem abandonar, mas deixando o homem, o ser humano, um pouco de lado nessa questão. Trabalhando um pouco com a legitimidade a partir do procedimento, embora eu tivesse depois, num dado momento, percebido que procedimento, como Luhmann e o Habermas quiseram, não era tudo. O Garrapon também, né? O Zerildo escreveu sobre esse assunto. E nós precisaríamos tentar harmonizar procedimentalismo e substancialismo. E esse foi um desafio que eu penso ter alcançado algum sucesso a partir da perspectiva do Ferraioli e do Teubner. Dois autores que conseguem conciliar isso que parece inconciliável, que são o procedimentalismo e o substancialismo. Bem, falei bastante sobre as novas faces da sociedade moderna, metamorfose do Estado, do direito da justiça, aí por influência do professor Bolzan, que é uma autoridade mundial sobre esses temas, e tem obras-primas falando sobre isso. Não foi difícil para mim, então, tentar traduzir o pensamento do Bolzan para dentro da tese, para mostrar que o Estado pós-moderno mudou, que a justiça pós-moderna mudou e que também o poder judiciário, aliás, que a sociedade pós-moderna mudou, que o direito mudou, que a justiça mudou e que as formas de composição dos conflitos também tendem a mudar para trazer a participação dos interessados na solução do conflito. Basicamente era isso, essa mudança que eu chamei de democratizante, pensa a solução do conflito a partir da participação, da impressão e do interesse e da construção da solução pelo destinatário da norma. Claro que eu fazia a distinção entre norma e texto, e regra e norma. Falei bastante sobre o papel das escolas de direito e dos profissionais, os atores do direito. Precisa mudar a forma de transmissão de conhecimento dentro da academia, precisa mudar. É preciso trabalhar desde o início, desde os bancos escolares, lá do ensino médio, essa cultura que ainda está enraizada, e nós temos muita dificuldade de superação, para que se possa forjar profissionais voltados para a solução de conflitos de forma amigável, de forma autocompositiva, e, se possível, sempre evitar a judicialização. Nós falávamos hoje, e eu trago no livro pelo menos 3 ou 4 autores que sustentam essa tese, que os grandes escritórios da advocacia hoje
eles não estão interessados mais na judicialização. Pelo menos nos países mais avançados, como na Europa, os escritórios de advocacia estão interessados apenas em prevenir o conflito judicializado. Mas isso começa nos bancos das universidades, nas escolas de direito. Falei bastante sobre a questão da hiperjudicialização de conflitos e a consequência da decadência do Estado Social. No vácuo do Estado Social, nós temos como último baluarte o Poder Judiciário. O Galapão disse, os juízes ainda são o último suporte para a sociedade diante das omissões do Poder Executivo e do Poder Legislativo. Quando o Estado se retira, fica um vácuo que o Poder Judiciário tenta suprir. A grande pergunta é, nos ombros do juiz Hércules, vai ser possível levar o Estado Social? Nós temos estrutura adequada, com os métodos atuais de solução de conflito adjudicada, tendo que fazer instrução em todos os processos para que a sentença seja proferida, nós vamos conseguir isso? Não seria melhor nós tentarmos, a partir de uma política de tratamento adequado dos conflitos, abreviarmos isso? Então, eu mostrei também que, na perspectiva da hiperjudicialização, o Estado é o maior litigante. Isso tem uma dupla prejudicialidade, porque ao mesmo tempo em que o Estado congestiona as vias de acesso do Poder Judiciário, ele não concilia e leva as matérias, leva os processos à solução adjudicada. Falei muito também sobre a questão da reflexividade, da abertura cognitiva da justiça, a consensualidade funcionando como um mecanismo de conexão entre as semânticas da justiça e da sociedade. É preciso dar voz à sociedade, né, em outras palavras. Porque o discurso do direito oficial, o discurso da justiça, o discurso da justiça baseado no direito oficial é um discurso que nem sempre é congruente com as aspirações sociais, com o discurso social. O Teubner falava muito bem disso, ele fala daquela crítica, da crônica da morte anunciada, de que lá num determinado local todo mundo sabia que aquele cara que cometeu a traição e teve relações com a noiva antes do casamento, ia morrer. O direito não permite que matem, mas a sociedade aceitou a morte dele, porque, por isso crônica de uma morte anunciada, porque o discurso do direito não alcançava aquela sociedade. Não havia nenhuma previsão de perdão para essa hipótese. E é isso que nós continuamos fazendo. Não há essa aproximação entre a semântica social e a semântica do direito e da justiça. Eu tive a oportunidade de fazer prazerosamente um estudo aprofundado do direito comparado, das ADRs no direito comparado, numa dupla perspectiva, da obrigatoriedade e dos conflitos administrativos. Aí eu procurei, eu trabalhei com a União Europeia, com a América, os Estados Unidos, América Latina, os principais sistemas, Itália, França, Alemanha, Portugal. Pesquisei todos esses sistemas e concluí que existe uma tendência mesmo de obrigatoriedade em alguns sistemas, como é o caso da Itália. Algum colega falou há pouco do sistema italiano, se discutiu profundamente essa questão da jurisdizione condizionata, e justamente o Tribunal Constitucional italiano acabou dizendo que naquele caso a norma ela extrapolava o poder delegado, mas que não havia nenhuma inconstitucionalidade em estabelecer um condicionamento ao acesso à justiça. Condição de procedibilidade mesmo no sistema italiano.
Isso já ocorre nos Estados Unidos, ocorre na Alemanha, em Portugal em parte, e em vários outros sistemas. Agora, mais recentemente, a Argentina também estabeleceu a mediação como necessária, como imprescindível, como condição para a propositura de uma ação. Tem que passar primeiro na via, na via conciliatória para depois acessar na via judicial. Eu tenho dificuldades, eu reconheço que isso, na essência, contraria a própria natureza do Instituto. Acho que não tem cabimento para o nosso sistema. A nossa lei de mediação quase fez isso, mas ficou em cima do muro, estava fazendo isso e disse, em vez de dizer assim, é obrigatório, disse assim, não é obrigado a prosseguir na... Não sei o que ela quis dizer com isso, não é obrigado a prosseguir na mediação. E ficou em cima do muro, não terminou, se está no comentário que eu fiz. E eu acho que andou bem. Mediação e conciliação tem que ser voluntárias, tem que ser a critério dos interessados. Não acho que seja interessante do ponto de vista da nossa sistemática e sobretudo do princípio da inafastabilidade do controle jurisdicional, do artigo 5º, inciso 35 da Constituição. Mas todo esse trabalho de análise do direito comparado está vertido a partir dessas duas matérias, né? Dessas duas grandes questões que atormentam os grandes sistemas do mundo. Falei bastante sobre o papel dos juizados, desde a sua origem, qual foi a concepção dos juizados, por que eles foram criados e tudo mais. Já tinha dito sobre o Estado litigante. E centrei depois, a partir disso, a minha tese na questão da conciliação como um mecanismo indutor de cidadania. Quer dizer, tentando mostrar que para o cidadão que consegue ir ao Poder Judiciário e ele próprio contribuir na solução do seu conflito, isso representa um grande ganho. Isso representa um avanço em termos de democratização e de cidadania. E depois entrei na questão específica que é o conflito típico dos juizados, até para desmistificar não se trata de um equívoco, mas eu diria uma mistura indevida entre a questão da mediação que acontece nos juizados estaduais, na justiça estadual, nas questões de vizinhança, nas questões de direito de família, nas questões contratuais, do nosso conflito, que é um conflito eminentemente adversarial, que é um conflito eminentemente financeiro. Os nossos segurados estão interessados no direito de ter o dinheiro no bolso, querem ganhar o benefício. Então, não que se vá desprezar a grande teoria da mediação, aqui está o professor Bolzan, que escreveu uma das obras mais importantes sobre a mediação. Tudo isso importa. Mas eu fiz um parêntese para dizer, nos juizados especiais federais, nós temos que olhar isso com certo temperamento. Porque não há interesse nenhum em tutelar uma relação futura, porque o segurado que faz um acordo com o procurador federal, ele nunca mais enxerga aquela figura na frente. O que ele quer é aumentar a proposta da autarquia, e o que a autarquia quer é reduzir a proposta, em outras palavras, também quer aviltar um pouco o direito que é direito líquido e certo do segurado. Não é nada diferente disso. Então, trabalhei profundamente sobre essa teoria do conflito típico dos juizados. Falei muito, e aí é fundamental essa parte, sobre a questão do Estado litigante conciliando, né? Do Estado resolvendo seus conflitos pela via consensual, amigável. Isso realmente representa, eu diria, se faz necessário uma viragem hermenêutica primeiro. O colega falou bastante sobre a necessidade, o João Lázaro, né,
e a interpretação na via administrativa precisa melhorar, não é? A exegese, a hermenêutica administrativa tem se revelado deficitária, porque ela esgota a sua compreensão na primeira etapa sempre, não vai adiante, vai ficar lá na literalidade do texto. Não que isso não seja importante. Eu sou um dos maiores defensores, eu e o Humberto Eco, da atenção ao texto. O texto, então não estou mal acompanhado, o texto é fundamental. Se nós resolvermos, num dado momento, desprezar os textos legais, nós vamos chegar às mais profundas violações do Estado de Direito. Né? Mas não é só a literalidade. Por isso eu disse, texto e norma têm uma diferença grande. A norma é construída no caso concreto. Por isso eu defendo que a conciliação é um mecanismo hermenêutico que possibilita a contextualização, possibilita se olhar para dentro da fenomenologia e da prática, para que a solução saia mais ajustada aos interesses das partes. Até porque o Chevalier dizia isso, né? Diz isso, um grande livro do direito pós-moderno, do Estado pós-moderno, que se nós não permitirmos que as partes participem desse processo de construção da norma, nós vamos perder muito em legitimidade da solução arbitrada. E nem sempre vamos atender aquilo que representa o verdadeiro interesse das partes. E quem garante que a solução adjudicada vai alcançar esses detalhes, essas miríades da relação conflituosa? Tentei reescrever os princípios da legalidade, a legalidade a partir de uma perspectiva constitucional e da indisponibilidade do interesse público. E eu diria hoje, esse assunto da vedação de conciliação em razão da indisponibilidade do interesse público deve ser uma coisa que precisa ser esquecida, né? Esquecida. A prática mostrou que nós fazemos conciliação todos os dias, são todos os tipos de direito. Não, a lei de mediação veio com uma nova construção, dizendo que pode e que ao mesmo tempo não pode, uma redação bastante confusa, mas para nós isso não foi nunca foi problema. Sempre conciliamos, está roçando aqui o áudio, os nossos conciliadores, trabalhadores da conciliação, do sistema de conciliação, e nunca havia nem procurador alegar isso. Para ser sincero, não existe essa alegação. Não sei se os colegas já ouviram algum procurador vir dizer, não, concilio porque é indisponível. Não, eles inventam outros argumentos, mas isso nunca. Vamos lá. Falei sobre os limites éticos, legais, constitucionais submetidos ao controle judicial na realização de acordos em processo judicial. Pessoal, está aberto para perguntar. Em outras palavras, esse item aqui está discutindo a grande questão. O juiz pode não homologar um acordo porque ele acha que esse acordo é indecoroso? Dentro desse rótulo de indecoroso, poderia dizer desproporcional, irrazoável, aviltador de direitos fundamentais sociais? Essa é a grande questão. Savares, pode ou não pode? Pode não homologar? Não homologar. Sim. Vem lá o sujeito, sim, que o INSS diz realmente o senhor está inválido, né? Desde 2008. Nós vamos lhe pagar desde 2010. Né? E nós vamos lhe pagar, vamos reconhecer. Eu não adentraria um caso específico, que me parece duvidoso. Se é indecoroso ou não. Mas que o juiz ia estar atento, então. Sim, parece que sim. Sim. É a grande questão é essa. Na verdade, não tem. Ninguém escreve sobre isso. Né? Eu fui encontrar um referencial teórico bom sobre isso, trabalhando justamente com a questão da limitação, a autolimitação de direitos fundamentais sociais, para dizer que o juiz tem que exercer essa tarefa
sempre que a transação se revele desproporcional, irrazoável, quando a supressão de direitos seja de forma tal que a parte esteja abrindo mão de uma parcela considerável do seu direito. Mas, sobretudo, toda vez que haja um possível vício de consentimento na manifestação do acordante, ao aceitar uma proposta tão ínfima. Esse é o único autor, o Vieira de André, é um português, deixa eu ver se ele está aqui, o Vieira de Andrade, e disse justamente isso, que é possível essa limitação. Ele disse assim, poderá ser legítimo ao juiz, com base na ordem jurídica constitucional dos direitos fundamentais, acautelar e fiscalizar a adequação à necessidade e à proporcionalidade. Então, ele estava falando no princípio da proporcionalidade, da autolimitação, bem como a sua racionalidade, pressupondo-se e provando-se a vulnerabilidade, inferioridade ou fraqueza, tanto mais intensamente quanto for a duração, a intensidade ou o grau de perigo da limitação, que, de resto, nunca poderá ser uma renúncia total, perpétua e irrevogável. Eu estou sustentando isso. Na prática, o que é que nós temos? Nós temos essas propostas sempre com um deságio. O Instituto oferece um valor um pouco abaixo do que é devido. Bom, eu acho que tem variáveis que devem ser consideradas. João, já te passo a palavra. Primeiro, o nível de credibilidade do direito. Esse direito é líquido, certo? Tem algum risco de não ser reconhecido? Segundo, a possibilidade da demora, que é uma questão importantíssima. Não que a mora do Poder Judiciário ela pese sobre os ombros de quem vai fazer o acordo, mas porque existe um tempo da justiça, que é o tempo que nós chamamos, processualista, de um tempo marginal. O tempo marginal é o tempo que qualquer processo demora para se estabelecer o contraditório. A terceira variável poderia ser a oportunidade. Nós não sabemos se aquela criatura não está com uma dificuldade tão grande, uma dívida, que precisa pagar, e pagando a dívida se livra de juros usurários, e que, portanto, aquele valor para ela é representativo. Então, é muito complexo isso. Mas precisa ser olhado com um grande sales e, sobretudo, é preciso que o juiz atue como empoderador no conflito, na solução do conflito, que ele possa equiparar as partes, sobretudo a equiparação do ponto de vista jurídico. Quer dizer, explicitar para aquela parte que quer acordar que ela está abrindo mão de uma parcela do seu direito, e que ela vai ter esta ou aquela vantagem, mas fica a critério dela. Ela precisa estar bastante consciente, empoderada, para poder se definir. João, por favor. Até vem bem a calhar, bem a propósito desse momento da tua fala, uma experiência que tivemos quando coordenador da conciliação. Como o colega sabe, antes de ser coordenador do juizado, fui coordenador da conciliação. E nós enfrentávamos um problema com a jurisdição delegada, porque os acordos eram homologados, depois voltava lá para a Justiça Estadual, e para ser efetivado o pagamento, a expedição do RPV, demorava um ano, dois. E os acordos acabavam caindo em descrédito, né? E com pouca adesão. Então, tivemos a ideia, o nosso grupo da conciliação, de propor que a expedição do precatório ou da RPV fosse feito pela nossa central de conciliação. Então, não iria mais para a jurisdição delegada. Quando fosse para a jurisdição delegada, já estava pronto, sim, pago, tudo completo. E isso, entendíamos nós, que dava um upgrade bem grande, né, para a motivação dos acordos. Bom, e na primeira audiência, já com esse novo formato, que foi em Florianópolis, eu falei para os colegas, eu vou participar até para dar uma visibilidade e vamos noticiar que agora é dessa forma. E fomos para a audiência. Aí chega uma senhora, uma segurada,
Era uma pessoa de uma estatura assim, pequena, devia ter 1,50 m, mas pesava uns 130 quilos. Mal podia caminhar, tinha problema de diabetes e o pé estava assim, com lesões graves, né? E na hora da proposta da composição, o procurador do INSS disse assim, olha, a proposta que eu tenho para a senhora é no sentido de implantar o benefício imediatamente. O benefício era da ordem, era um benefício bom até para padrões, né, da Previdência, de quase R$4.000. E a senhora vai ter de atrasados a importância mais ou menos de R$180.000. Puxa, ela ficou impressionada com aquele valor, né? Agora, se a senhora abrir mão, e quanto tempo vai demorar? Isso, essa audiência era em março, vai demorar, a senhora vai receber a partir de março do ano que vem. Ah, mas eu estou precisando muito desse dinheiro. Eu estou nesse dinheiro agora. Aí o procurador disse, bom, se a senhora abrir mão da diferença, a senhora pode receber agora. Aí, quanto seria isso? Não, a senhora receberia em torno de R$60.000 agora e ficaria R$120.000 para o ano que vem. Ah, mas eu não sei o que eu faço, diz ela assim. Doutor, o senhor decida por mim, ela disse. Eu digo, não, eu não posso decidir pela senhora. A senhora é que tem que saber o que, que melhor lhe atende nesse momento. Eu não conheço as suas dificuldades. Aí ela se voltou para a advogada. A senhora decida então, doutora. A advogada também não quis decidir. Aí, não, então, vamos fazer o seguinte, vamos falar com o seu esposo. O esposo era inválido e não pôde subir até a sala de audiência, estava no carro, né? A advogada desceu, foi lá, conversou com o marido dela, a advogada voltou, disse assim, olha, o seu marido disse que a senhora decida. E ela olhou para mim e disse assim, pelo amor de Deus, doutor, decida por mim. Eu digo, não, eu não posso decidir pela senhora. Eu não posso, é a senhora que tem que decidir, eu não tenho. Aqui eu estou como conciliador. Assim, eu quero que se materialize o que for melhor para a senhora. Mas eu já estava nervoso ali naquela altura toda, né? Aí eu digo assim, vamos pensar juntos, então, vamos tentar pensar juntos. A senhora, imagino que esse tempo todo tem sofrido dificuldades, deve ter contraído dívidas, né? Se a senhora pegar esses 60 mil, o que, que a senhora vai fazer com eles? Ah, eu vou pagar minhas contas. Vai sobrar alguma coisa? Não sobra nada. Não vai sobrar nada, porque eu devo lá para o armazém, eu devo para o açougue, eu devo para o meu cunhado, eu devo para o meu irmão, eu devo não sei para quem, mas eu vou ficar tranquilo que eu vou arcar com os meus compromissos e tal, que eu não aguento mais esse sofrimento e tal. Aí eu digo assim, a senhora se deu conta que a senhora vai passar a ganhar um benefício agora que a senhora não ganhava? A senhora conseguiu viver até agora com esse dinheiro, agora a senhora vai ganhar quase R$4.000 por mês, né? E a senhora tem aonde ganhar R$120.000? Aí ela riu, disse assim, isso é uma mega cena, diz ela, eu nunca na vida vou ganhar R$120.000. Eu digo, pois é, né? Mas a senhora tem a oportunidade de ganhar R$120.000 a partir do mês de março do ano que vem. Pois é, diz ela assim. Então, essa é a comparação que a senhora tem que fazer. Se a senhora pegar esse dinheiro agora, a senhora vai gastar e não vai ganhar mais de R$120.000. Se a senhora não pegar esses recursos agora e tentar adequar a sua vida com os R$4.000, a senhora vai ganhar R$120.000. O que, que a senhora decide? Ah, eu quero R$120.000. E aí eu tratei de homologar rapidamente e até falei para o Aldi assim, Aldi, por favor, Aldi, não podemos perder a data do encaminhamento do precatório, senão eu me suicido, digo assim, um mês depois. Mas, então, é interessante essa questão da composição. Né? Ela tinha realmente ali duas possibilidades, o Estado estava propiciando a ela uma solução para o seu problema, né? Uma solução negociada, e o problema surgiu justamente em ela decidir o que seria melhor em face da sua situação pessoal. Então, eu acho que realmente, às vezes a gente tem essa vontade de decidir pela pessoa quando está se tratando de conciliação, mas não podemos. Né? Tá, eles é que têm que decidir. Então, é um exemplo que vem bem dentro do... Eu agradeço o João aí pela ilustração, por exemplo. Eu queria prosseguir, meu tempo está praticamente esgotado, só para mostrar uma possibilidade de nós resgatarmos a principiologia dos juizados. E eu considero que os três princípios retores dos juizados são a sumariedade, a oralidade e a conciliação. O resto é critério. Nessa tendência de pan-principiologismo se
jogou tudo na vara dos princípios, quando, na verdade, o que a Constituição trouxe foram esses três princípios retores. Mas, infelizmente, o processo está perdendo sua sumariedade, a oralidade há muito tempo desapareceu, aliás, desde sempre desapareceu, e a conciliação cada vez mais está sendo restrita, limitada no âmbito dos juizados. Uma possibilidade que nós estamos antevendo com o advento do novo CPC é justamente a audiência prévia conciliatória. Bom, isso se tornou obrigatório com o novo CPC. Tanto o novo CPC, no artigo 334, como a nova lei de mediação, no artigo 27, dizem expressamente que, se não for caso de indeferimento da inicial, o juiz está obrigado a marcar audiência conciliatória. Só não vai marcar se as duas partes não aceitarem. Uma só não basta. E naquelas hipóteses em que a vedação legal de conciliação, de transação em torno do objeto do litígio. Bem, a grande questão é essa. Estamos diante de uma obrigatoriedade ou de uma faculdade, ou uma, eu diria, uma obrigatoriedade regrada? Na prática, senhores, para resumir, esse é um capítulo extenso, eu concluí que é possível ao juiz não marcar audiência conciliatória em algumas hipóteses, naquelas legalmente previstas e ainda naquelas que, pela natureza do conflito, pela natureza do processo, não seja produtivo. Então, eu lembraria aqui, por exemplo, uma ação acidentária, uma ação por incapacidade, previdenciária por incapacidade. Sem perícia, não adianta marcar audiência conciliatória. Então, tem situações em que o acertamento da relação litigiosa pressupõe a instrução do processo, a produção probatória. Vai ser infrutífero chegar a marcar audiência, as partes vão chegar lá e dizer não. O Instituto vai chegar no dia da audiência e vai dizer não vão conciliar, porque eu não sei se realmente essa pessoa está incapaz, se a prova que ela vai produzir vai ser boa ou não vai ser boa. Então, esse dispositivo precisa ser visto a partir da natureza do processo. Há outros casos em que a parte pode juntar documentos suficientes para que venham a dispensar a instrução probatória e, portanto, poderá haver conciliação. Uma questão importante e muito prática para nós, juízes federais, é sobre quem vai conduzir a audiência prévia. Quer dizer, o sistema foi concebido, tanto no novo CPC, como na lei de mediação, quanto na resolução 125 do CNJ, para que operassem conciliadores e não o juiz. Na verdade, hoje alguém já disse isso, os juízes nunca foram bons conciliadores, com raras exceções. Talvez aqui a gente tenha a Ana ali, uma grande conciliadora, e temos mesmo, o João é um bom conciliador, mas nós temos um grande problema, né? O Roger Perrault, que é um francês, trouxe a lição do Perrault, um dos maiores processualistas da França, só isso, disse, olha, juiz nunca poderia ter, até nem poderia fazer esse papel, porque se o juiz não consegue conciliar, as partes vão dizer que isso já é um pré-julgamento. E ele sempre vai se debater com o conflito de não estar pré-julgando aquele litígio. E ele não expande a sua posição acerca do conflito e não ajuda efetivamente as partes. Ele acaba, às vezes, atrapalhando. Então, o ideal é que nós sigamos o sistema, e o sistema diz, vamos treinar conciliadores, vamos capacitar conciliadores. Agora, eu acho que a lei de mediação trouxe uma regra que não vai ser boa para a Justiça Federal, possibilitando que conciliadores sejam pessoas leigas. Eu disse isso naquele comentário da lei de mediação,
Por quê? Porque o nosso litígio é acerca de questão de direito. Eu não vejo como possa um leigo que não tem formação jurídica auxiliar numa conciliação acerca de um benefício previdenciário, que precisa ter conhecimento legal. Pelo menos um conhecimento básico do direito é preciso que o conciliador tenha. Agora, para outros conflitos, para as mediações, para conflitos de vizinhança, para as relações de família, talvez seja possível. Mas, no conflito típico do juizado, tem que explicar para o sujeito. Olha, o artigo 128 da Lei de Benefícios prevê isso, tal, tal, a regra é essa. Você vai sofrer também com os limitadores, com o fator de previdenciário e tudo. A explicação é complexa e demanda conhecimento jurídico. Então, eu penso que os tribunais poderão, a despeito da previsão legal, recrutar apenas entre profissionais com formação em direitos. Se for formado em direito e ainda em psicologia, muito melhor. Ou um sociólogo, coisa assim, né? Então, já me encaminhando para o final, eu vou puxar lá já a última para terminar. Eu fiz um capítulo que eu gosto muito, até estou publicando ele agora como professor Leonel separado, que é a grande crítica da conciliação e da mediação, das formas alternativas, né? As perguntas que eu tentei resolver, não vou responder agora. Quer dizer, como fica o direito na conciliação? Quando falo do direito positivo. A questão da temporalidade, para dizer, até por sugestão do Bolzan, foi buscar a questão da temporalidade nos gregos, na cairologia dos gregos, para mostrar que conciliação é muito mais uma questão de oportunidade do que de cronologia. Quer dizer, não dá para trabalhar com conciliação com tempo limitado. Mesmo conciliação, que é muito mais objetiva, e que às vezes se resolve em um segundo, apresenta o valor a parte de... Só faz assim, ok, estou de acordo. Então tá, vamos para a RPV. Mas há casos em que demora, a discussão, o debate demora, então por isso eu sustentei que se trata de uma questão de cairológica mesmo. O cairológico para os gregos era a oportunidade. Havia o cronológico, que era o tempo contado em minutos, segundos, dias, meses, e o cronológico, que era a oportunidade mesmo, né? O Ost trabalha muito bem, o François Ost escreveu no livro Direito e o Tempo sobre isso. E a terceira pergunta é se o que é melhor, conciliação ou solução adjudicada por sentença? As duas são boas, né? A resposta é essa. Não concordo com o discurso de diabolização da adjudicação, de dizer que é tudo de bom a conciliação e tudo de ruim a solução adjudicada, a sentença. Nós temos casos vocacionados para a solução adjudicada, para que o juiz faça a instrução e dê sentença. Isso é importante. Temos casos que podem ser resolvidos pela via conciliatória, pela via autocompositiva, podem ser resolvidos amigavelmente. Então, são metodologias que se complementam, porque os acordos celebrados na justiça, pelo menos esses, não dispensam o direito. E também nem a regra de justiça. Isso é importante, que os acordos sejam justos, e esse é o papel do Poder Judiciário. Por isso, o risco de levar para fora do Poder Judiciário a conciliação acerca de direitos sociais, porque não haveria um controle jurisdicional sobre isso. E nós sabemos que as relações não são relações equidistantes, há uma falta de empoderamento sempre do particular, o Estado é estruturado, é empoderado, né, através da sua procuradoria, consegue barganhar no Poder Judiciário. Eu trabalhei muito a questão do empoderamento para mostrar que é importantíssimo esse papel do juiz como conciliador de tentar equiparar as partes, né? Empoderar as partes hipossuficientes.
Agora, bom, as conclusões são banais, mas são essas aí. Na verdade, sobre conclusões, são umas 10 páginas. Tentei traduzir nisso para mostrar que o direito e a justiça estão mudando, que o poder judiciário e o poder público atuam na contramão das transformações sociais, quer dizer, jogando para um segundo plano a possibilidade de solução adequada, consensual dos conflitos. Isso não tem sido importante para o poder judiciário, para os nossos juízes, e cada vez mais, a despeito do novo CPC e a despeito da lei de mediação, e talvez justamente porque há uma retração do poder público que é momentânea, nós esperamos que isso se reverta, e temos muita esperança de que a curto prazo as coisas vão melhorar, mas o fato é que o Poder Judiciário congestiona a justiça e não se interessa pela solução célere dos conflitos, que é preciso uma virada procedimental nos juizados, e isso deve alcançar tanto as estruturas judiciais como os próprios juízes e o poder público, as procuradorias e os advogados privados precisam compreender esses que conciliar não é um mau negócio, pode ser um grande negócio, pode representar um adiantamento no tempo do recebimento dos honorários. Claro que ninguém deve se atrever a sentar numa mesa de negociação enquanto advogado se não estiver capacitado, preparado. A questão é essa, né? Até que ponto os nossos advogados estão preparados para defender os interesses dos seus clientes num acordo de negociação? Eles que são treinados para dicotomizar, para conflitar, para a guerra, né? Para a briga. E tem que mudar isso, né? E isso precisa de capacitação, de treinamento. E que, por último, a audiência prévia de conciliação pode levar a um incremento quantitativo e qualitativo nas conciliações no subsistema dos juizados. Era isso, mas a tese está disponível para leitura. Agradeço pela atenção. Uma boa noite a todos. Desembargador Paulo Afonso, agradecemos imensamente, pedindo escusas por ter que controlar tão intensamente o tempo. Nosso querido doutor Savares tem voo daqui a pouquinho e a gente gostaria muito de ouvi-lo, ainda que fosse por 5 minutos. Mas eu não sei se alguém teria alguma pergunta, ou talvez nós pudéssemos, se o desembargador der licença, abrir para perguntas ao final. Mas nós abriremos, então, ao final, se o desembargador concordar. Isso, e aí depois dos painéis nós abrimos também para perguntas para o desembargador Paulo Afonso. Podemos conduzir dessa forma e também agradecer ao desembargador pelo caso, que realmente é uma preciosidade e deve ficar registrado como um exemplo a ser seguido aí pelos nossos conciliadores. Sem dúvida nenhuma, uma pérola, uma preciosa pérola da sua experiência profissional. Muito agradecido por abrilhantar também. Então, eu mais uma vez agradeço ao desembargador Paulo Afonso e dissolvo a mesa para que nós possamos abrir, então, o nosso último painel.